Rapaziada, eu vou falar pra vocês hoje aí, hein? Nessa chuva aí, veio a chuva, né? Mas também os cachimbos doidos vieram, cara. Porque na rua, meu irmão, hoje na rua, é cachimbo pra dar em pau, meu irmão. Em todo lugar que eu fui hoje, tinha cachimbo doido. Cachimbo doido, cachimba doida. Demais, meu irmão. Na rua, eu tô com gosto. Tô com gosto até agora do cachimbo doido que passou aqui agora. É show, papai, é cachimbo demais, maluco.